Fala galera do canal, tudo bem com vocês? Começando aqui mais um vídeo pra vocês, né? Estamos aqui na cozinha. Será que vem alguma receita? Não, né? Dessa não, vez não é receita. Não, gente, dessa vez estamos começando aqui, mas não vai ser receita. É, Daniel tá preparando, né, a comida ali, mas não vem a receita. Receita estamos ali com umas ali pra gente deixar pra lá mais na frente, né? Pra não ficar. Aí o que é que acontece? Hoje de manhã eu já amanheci, gente, pensando assim: quero mudar a casa. É, do nada, eu cheguei lá da Lagoa, a gente falou que tava com uns planos aí de mudar a casa, o jeito de fazer as coisas, trocar alguns móveis de lugar, que o que nessa casa é difícil trocar móveis de lugar, gente, né? Gente, quem é mulher entende, a maioria, não são todos, mas a maioria, gente, tem uma coisinha que não sabe, uma coisa no canto por muito tempo, que é mudar. Antigamente, né, o pessoal falava, eu pensei que não, né? Mas lá na mãe, gente, a mãe vem quando tava mudando o fogão do lugar, tava mudando a mesa, tava botando o armário pro outro lado. Aí eu pensei, não, não vou ser assim, não. Tá aí, gente, já a segunda vez que eu invento de mudar as coisas do lugar, né? A primeira não, vez... Não, a terceira. A primeira vez não deu certo. Não deu. A segunda... A segunda deu, que foi a mesa. Foi só a mesa, não foi? Eu rodei ela, e agora é a terceira. Vamos ver se vai dar certo, né? A primeira aí, deu... Gente... A primeira nós metemos mexendo na cozinha todinha... Não colou. É. Aí vamos ver agora, né? É, gente, que hoje eu resolvi, né, dar uma mudança ali do quarto do meio, né? Agora, por quê? Porque eu tô com plano de fazer umas coisas, aí eu preciso mudar os móveis de lá do lugar pra me botar uma coisinha lá. Pensem aí, será que vocês vão acertar? É difícil. Porque eu vou mudar, gente, outra coisa da casa, né? Vou tá mudando outro lugar aqui da casa. E pra isso, eu preciso modificar o quarto do meio também, que é pra uma das coisas que tem aqui, né, passar pro quarto de lá, mas pra isso eu tenho que mudar as coisas lá de lugar e torcer pra que dê certo. É, aí já tô esvaziando o quarto do meio, né, pra mexer, pra você fazer... É, tem que mexer em cama, guarda-roupa, tudo. Tudo, né? Tirar as coisas tudo de lá, porque é um quarto que tem ali pouca coisa, não, mas pouca coisa mais ou menos, né, que as coisas... nada, porque tudo é jogado lá. É tipo como fosse um quartinho da dispensa, estão guardando tudo lá, né, mas... Enquanto vamos registrar aqui pra vocês. Enquanto a gente tem bagunça, lá é quarto de visita, quarto de bagunça, quarto de tudo. E o que será que a gente vai aprontar? Fique ligadinhos e bora lá para o vídeo. Aí, ó, já estamos tirando as coisas. A Daniela tá tirando aqui as gavetas, né? Já tirei algumas coisinhas aqui da cama, né? Tirei, ó, outras coisas que tem ainda pra tirar. A presente de Natal. Ah, não sei, aqui tá sendo levada, né, pra um quartinho de despeça, ó. Tá aqui, ó. Já deixei umas coisas aqui assim, ó. Estamos aqui e vamos ajeitar pra ver se dá certo, né? Gente, eu quero deixar a cama assim, olha. Desse jeito, a gente já tentou assim que ela veio, porém não coube, não deu certo. Mas a gente vai tentar empurrar ela aqui à força, né? É, mas vamos ver, né? Que a gente não precisa estragar a parede não, né, filha? Bom, aí, estamos aqui tirando tudo. É, Adriana, se for mudar a cama, se for mudar da cama, vai ter que mudar de novo o mosquiteiro. Aí é mesmo, de novo, vamos ver. Mas igual lá não, mas não tem o mosquiteiro não. É porque, gente, tipo assim, quando a gente foi... botar essa cama aqui na época, né? A gente também só tentou uma coisa mais fácil, né? A gente não tentou, digamos que... encaixa ela pra cá, porque eu acho que pra botar ela pra cá tem que entrar dentro dela, né? Uhum. E ir puxando, porque pra ela atrás não dá certo. Agora vamos tentar tirar as coisas, né? Achei aqui também, ó. Desmonta essa cama toda e monta ela lá, viu? E olha só, gente. Ainda de quando, assim que a gente casou, pouco tempo, a gente ganhou essa garrafa aqui, ó, sorteio da igreja, e ainda tá aqui. Tá aí, né? Nunca se sabe, né? Aqui a cafeteira dá problema, hein? A outra garrafa tá também. Aqui, gente. Aí, a garrafa que a gente comprou de casamento, né, tá guardada. É difícil, mas a gente usa, né? A gente já usou uma vez. A gente comprou? A gente ganhou de casamento. Ah, tá. Que a Ritinha deu. Aí, olha, agora, aí a gente ganhou essa outra aqui da igreja. Eu nunca nem tiramos do lacre, ó. Nunca nem abrimos pra ver como é que ela tá por dentro. Não tá conservada aí, não pega poeira. Tá. E tá aqui guardada. Mas vai que um dia a gente precisa, né? Bora lá. Ou então até nossos pais mesmo, né? Que é pra garrafa deles, nós tem aqui. Eu vou pagar no conta. Vamos começar aqui, né, tirando o colchão da cama. Já tiramos as coisas do guarda-roupa, né, tá lá sem todas as coisas dentro. Aí o Adanil já começou botando o colchão aqui. E olha só, gente, enquanto eu tava gravando, sem querer, peitei no tripé, gente, caiu de lâmpada no chão. Mas, gente, deu certo, ó, foi feito umas gambiarra, trincou algumas coisas, mas pelo menos ficou bom, né? E, gente, enquanto está aqui, ó, o Edenilson cuida, né, de tirar as coisas que estão aqui embaixo da cama, nessa baguncinha dele mesmo. É, fazer ajeitar, aproveitar que vai mexer, né? Ajeitar também, né? Tirar as bagunças aqui, o bagunço, né? Deixar essa cama agora aqui em pé pra poder escolher. Que se for botar ela pra fora, não trabalha danado. Vamos deixar ela aqui em pézinho, não cai, né?
gente dá uma escora aqui. É, né? Que é pra poder movimentar o guarda-roupa também, né? Agora tirar tudo que tem aqui, tá pronto, ó. Um pezão aí, ó. Não pode quebrar e cair, ó. É, antes que vocês falem... Ah, enquanto estou aqui preparando a janta. Olha só, gente, como é que pode um quarto caber tanta bagunça? Aí, gente, o guarda-roupa já foi tirado do lugar, né? Que é pra ver se consegue botar ele ali. Aí, enquanto isso, ele tá ali tirando a poeira, ó. É um excesso na gente quando a pessoa não mexe nele, né? É, porque como fica ali embaixo, a gente não vai ficar subindo o guarda-roupa pra limpar embaixo, né? Uhum. Aí, gente, vai tá aqui, ó. Tomar aqui o guarda-roupa aqui, meu Deus, tomara que dê certo, mas vai dar certo. Aí, gente, tudo isso aqui é pra uma mudança que eu quero fazer aqui em casa, né? De umas coisas. Aí, pra isso, eu tenho que modificar aqui o quarto, que é pra poder caber o que eu quero aqui. Esse quarto aqui é fechado, tá uma poeira danada, né? É, é bom ligar o ventilador, mas se ligar o ventilador aí não tira poeira nenhuma, né? Porque ela vai ficar voltando. Assim, depois eu boto o ventilador aqui. Vem, gente, aí. Vamos seguir aqui, né? Enquanto isso, ó, tô ajudando aqui no que eu posso. Já quebrei o tripé, mas faz parte. Mas uma gambiarra pra ele. Ah, mas o importante é que deu certo pra arrumar ele. Um tripé que já tem uma gambiarra, já tem duas gambiarras, uma a mais, vai fazer diferença. Botar a máscara. Forte de poeira, menina. É, gente, tem muita poeira, viu? E é porque a gente limpou direto. Agora que já foi limpado o ponto da cama, né, vamos tá limpando aqui embaixo dela, gente. Porque sempre juntar aquelas telinhas de aranha, né, e tal. E olha só, gente, essa cama, ela tá novinha mesmo. Só, olha. Com o ventilador aqui, né? Casa poeira. Gente, o único problema dela é só nos pés, mas de resto, porque tá ficando torto. Aí, ó, vamos ver, né? Chegou a hora do Edenilson encaixar a cama no lugar dela. Será que vai dar certo, Edenilson? Ah, não sei. Puxa, aqui é bom que ela é maneira. A cama aqui ela é maneira. Eu vou jogar ela pra cá pra ver se ela pior. Ai, surge um pouco na parede. É, e como eu falei, como as pernas dela estão se entortando, ajuda ela a passar, né? É, passou já. Agora só... Ajeitei ela aqui, botar no lugarzinho certo dela, né? Risca um pouquinho da parede, mas é... A tampa cama. Ó, oh, a tampa cama. A cama tampa. É. Agora calça ela aqui, né? Porque o pé dela tá meio mole, né? Tem que botar um calçozinho pra ela não ficar frágil. A pessoa que tá dormindo... É, e pra ficar também igual, né? Aí vocês perguntam, nossa, e não corre risco dessa cama cair, não? Já que vocês falaram que o pé tá frouxo. Não, gente, ela tá bem segura ainda. E agora chegou a hora de tirar o guarda-roupa. É, agora com o mar pesado, né? Mas vai fazer pouca coisa. Eu joguei pra esse canto aqui. Nós fizemos uma medição, dá só certinho no canto. Mas ainda bem que ela é pequena, né? Que ele é pequeno. E agora, gente, o resultado, depois de cada um no seu ponto, foi esse. E olha só. A porta deu justinho, né, Denilson? Ficou certinho. Ficou bonzinho, ó. Só no lugarzinho mesmo. Só no ponto certo, ó. Com aquele espaçozinho pra guardar coisa, a cama também quer tomar. Agora tá só arejando, tomando ventinho. Agora resta nós ajeitar essa bagunça que a gente deixou aqui, né? Bagunça tem muita, viu? Enquanto a Dani tá aqui aspirando aqui o colchão, né? Que eu falei pra ela tirar o excesso de poeira, né? Aquela coisa que a pessoa não mexe direto, né? Vai dar uma aspiradazão nele aqui, ó. Limpa ele todinho. E, gente, até que fim, resultado final, né, Denise? Agora esse quarto ficou grande, né? Tem por onde se movimentar. Olha que ele era todo apertadinho, né? Era mesmo, agora apertadinho, né, cara? Aqui o guarda-roupa e a cama aqui só tinha só as corredores, né? No começo, gente, eu queria botar a cama assim, só que devido à correria, a gente colocou de qualquer jeito, né? E não testou deixar assim, mas... É, porque no começo também dava certo. A gente tava com medo de arranhar a parede, né? Tinta nova, né? Agora tá com isso. Mas também, gente, entrou a força. Olha, ficou aqui justinho, olha lá também. Ficou encaixada bem direitinho. Mas é bom que agora esse quarto ficou, ganhou até mais espaço, né? Ficou bom agora. Aí, gente, a cama ficou ali, olha, as cadeiras foram pra ali, né? Porque a gente não quer deixar elas jogadas no meio da casa, a gente deixa aí mesmo. E, gente, o guarda-roupa ficou aqui, ó, com aquela velha bagunça aqui em cima, né? Que não pode faltar. Normal. Olha só. Aí, gente, o ventilador vai ficar aqui. Aí, olha, o espelhinho aqui, né? Com as coisinhas ali minhas, paninho de secar as mãos, essas coisas assim, aquelas baguncinhas, gente, que não pode faltar, né? Que toda casa tem. E... Agora eu gostei, porque ficou bem mais espaçoso, né? Agora eu vou tacar um reto aqui pra tirar essas... Pra arejar mais, gente, que a gente limpou, mas tá fedendo a poeira. Tá dando vontade de espirrar, E, gente, é isso. Finalizando esse vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado dessa mudança. Deixa aí nos comentários qual é a próxima coisa que a gente vai mudar aqui em casa. Sei que esse quarto, viu? Eu amei. Ficou show, viu? Aí se coubesse nossa cama aqui, eu até me mudava pra cá. Tô brincando. Aí também não, né, minha filha? E aí, gente, beijos. Tchau. Tchau.